Aviação Cipó hoje está de novo em Porto Seguro, mas com matérias inéditas de locais que vocês vão adorar. Para chegar aqui, o jeito mais fácil, vindo de Minas Gerais, é entrar no avião e daí uma hora chegar a Porto Seguro, onde vamos destacar esse paraíso, que é Caraíva, e está sendo descoberto agora pelos turistas. Vamos dar detalhes aqui dessa vista maravilhosa. Vamos ainda ao centro histórico de Porto Seguro, mostrar como ele está bonito, e também a passarela mais famosa do Brasil. O programa ainda tem receita e muita coisa interessante que eu tenho certeza que vocês vão adorar. Falar de Minas ou do Brasil, com todo o carinho do mundo, é com a gente da Aviação Cipó. Às 6:30, só pra ver a beia Beta ou Bia. Eu vou pela via São Cipó, levo muita paz e alegria. Nós vamos começar o programa hoje de forma diferente. Eu estava chegando com a minha equipe aqui em Caraíva, na Bahia, e resolvi parar no lugar para ter uma vista diferente. E encontrei essa pousada aqui, gente, que tem esse nome, Bela Vista. E o lugar é fantástico. Olha só o visual que a gente tem aqui. Piscina de borda infinita que você fica curtindo o mar. Coisas do Brasil, né? Esse país maravilhoso e com belezas naturais assim que a gente a cada dia vai se surpreendendo. E quem vai falar aqui da pousada pra gente é a Paula. Você tá boa? Tá ótimo, não sei. Tudo bem. Paula, eu vi aqui que a pousada ela é muito integrada com a natureza. Ah, sim, totalmente. Nossos quartos são bem naturais, feitos de madeiras. Nossas portas do fundo são de vidro que dão acesso direto à natureza. Então tudo é muito natural mesmo. Então aqui, né, eu já estive lá, já deitei para curtir, né, o ambiente. Sim. Aqui parece que a gente está no meio da mata. Exatamente, porque tudo é muito perto, a natureza é muito presente aqui dentro. E eu vi que vocês têm os chalés, isso, né, que a gente está mostrando aí. E tem também os quartos da casa sede. Exatamente, os apartamentos, que são quatro apartamentos na parte de cima, que tem a vista direto ao rio e à praia. Aqui, só para vocês terem uma ideia de como que é Caraíva, a gente está lá no centro de Porto Seguro, aí atravessa a balsa ou dá a volta de carro, né, por essa estrada linda aí que você está vendo, até com uma criação de búfalos, né, e aí você passa por Arraial da Ajuda, depois por Trancoso e aí chega aqui. Ou seja, nós estamos aí no Arraial, que está um pouquinho mais preservado e mais tranquilo do que Ajuda e Trancoso. Descobrindo para vocês, né, esse encanto aí, esse lugar sossegado do Brasil ainda. Agora, eu queria que você levasse a gente lá na praia pela mata, pode ser? Pode sim, vamos. Então tá ótimo, gente. Eu vou nadar um pouquinho, vou refrescar que eu não tô com pressa. E daqui a pouco, a Paula vai levar a gente lá na praia, passando por uma mata, numa caminhada fantástica nesse Brasil, gente. Que é o nosso lugar, que a gente tem que lutar por ele e curtir tudo que tem aqui. Porto Seguro é bom demais, né, Wilson? Maravilhosa, né? O Wilson está organizando
um grande evento para os agentes de viagem em Minas Gerais. Como é que é isso? Bom, Toledo, nós, como um grupo empresarial, em parceria com a CVC, que é grande parceira do destino há muitos anos, mais a Secretaria de Turismo e Sebrae, estamos visitando em Minas, de 9 a 13 de abril, cerca de 400 agentes de viagem. Inclusive, teremos eventos em Belo Horizonte, dia 10, dia 11 em Divinópolis e, novamente, com influenciadores digitais em Belo Horizonte, no dia 13. Vai ser um sucesso. Porto Seguro, sempre indo a Minas, agradecer e divulgar as novidades. Agora, por que Porto Seguro é tão especial no turismo? Porto Seguro é a terra-mãe do Brasil. Começamos por aí. Porto Seguro, você veja, muitos estados têm 100 quilômetros de praias, só o nosso município tem 94 quilômetros. São 5 regiões turísticas maravilhosas para todos os públicos. Temos Caraíva, com todo o seu encanto, Trancoso, que é o destino VIP do Brasil, Arraial da Ajuda, com todo o seu charme, o centro da cidade, com o aeroporto internacional, o litoral norte, Itaperapuã, 13 reservas indígenas, a melhor temperatura média anual que você pode desejar para estar, 27,6 graus. Quer dizer, a cidade é um escândalo, sobre todo ponto de vista, muito agradável. E os turistas vão e voltam. É muita coisa boa no lugar só, né, Wilson? Muita coisa boa no lugar só. Por isso, Toledo, que Porto Seguro é um destino turístico brasileiro de maior índice de retorno. As pessoas vêm e voltam, voltam. Veja, aqui estamos na cidade histórica, um lugar encantador, preservado desde o nascimento do nosso país e uma infinidade. Tem turismo náutico, turismo de histórico, turismo de campo. Maravilhosa a cidade. Então aqui a gente pode dizer que o turista vindo com a família, sozinho, com a namorada, com a esposa, com o menino pequeno, com o menino grande, tem programação para todo mundo. Programação para todo mundo e, essencialmente, hoje, Porto Seguro é um destino de família. 87% do nosso público são de casais ou grupos familiares viajando com amigos. E tem como a temperatura é boa o ano todo e tem diversão o ano todo, qualquer momento que eles vierem, vem. Época de grandes festividades, como Carnaval, Réveillon, São João. A cidade realmente é um espetáculo, né? Artesanato. Então vocês vão a Minas Gerais nessa semana mostrar todas essas novidades e toda essa organização para que os mineiros continuem vindo em massa. Exatamente. E essencialmente mostrar essas novidades todas e, acima de tudo, dizer muito obrigado ao povo mineiro que sempre nos prestigia aqui muito. Essa é a mensagem central da nossa ida, dessa missão empresarial. Wilson, então muito obrigado. E nós é que agradecemos e estamos esperando todos os mineiros aqui. Então vamos conhecer o Centro Histórico mais um pouquinho. Vamos lá. Localizado em uma área privilegiada, em frente à praia do Mucugê, em Arraial da Ajuda, o Ecoparque destaca-se como o maior empreendimento de entretenimento da região. O parque foi construído preservando o meio ambiente, em meio a uma reserva de Mata Atlântica. Mas lá você vai encontrar muito mais do que a natureza em seu estado bruto. Quem for até o Arraial da Ajuda Ecoparque vai poder se deliciar com uma moderna piscina de ondas, dois toboáguas fechados com 17 metros de altura, rio lento, arvorismo e muito mais. Vale a pena conhecer.